Quanto gastou? Quanto gastou? Curte essa minha nova jornada. Quem viu meus vídeos anterior, eu tô fazendo dieta mesmo. Tô fazendo dieta. Olha só os carros top aqui, ó. E tá mesmo todo mundo aqui chorando, porque eu vi com meu carro agora. Tipo, eu vi com a bandite do Boto. E aí, beleza? Ô, Boto? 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 A gente veio com a bandida? Veio com ela, mas não tem som, né, mano? Tem pouca coisa, só uma caixinha. Vai fazer um projetinho de som? O Eduardo já tem um som dele. Isso aí só promete. É. Eduardo, faz um projetinho de som pra bandida. Faz um projetinho de som. Bora. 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 Chama, vamos gravar tudo pra vocês aqui desse evento. Boto, quem convidou ela? Ah, não. Ah, não, Boto. Feião, hein? Tu vem pro evento comigo, aí já chega a polícia. Não, ó. Não dá certo, tá? Eduardo, quem convidou? Foi tu que falou que a gente tava... É de vocês, não é meu, não. Não, cara, não. Lá pra Boneário. Ó. Os bandidos, vocês. Não, cara, não. Pri, como foi que tu achou a gente aqui? A gente veio escondido. Pelas orelhinhas vermelhas. Foi Eduardo que caguetou, né? Não, eu não vi ele. Não viu? Quem me falou, a Erika, assim, ah, eu vi o amigo do Boto, mas eu não vi, né, Erika? Tu viu o Léo ali, cara? Sim, Belão? Já tá tocando um sol, tá já. Tocando? Tá tocando? Vou lá depois. Você vai lá dançar? Ah, não, Boto, Boto, manda aí pra Boneado. Ué, mas eu te pergunto, o que você... Porque nem a mim. Cadê o carro de vocês? Aqui, ó, meu carro tá lá. Lógico. Eu também. As orelhinhas vermelhas. Meu, vocês são muito bandidos, velho. Muito. Ai, cara, não dá pra se esconder aqui, Londrina, porque tem uns fofoqueiros, assim, de chapéu. Foi tu, Eduardo, foi tu que falou. Ô, gordinho, sabe por que o carro dele entrou? Que? Porque quando vocês dois estão de dentro, fica rebaixado, é isso? Não. Ó, a bandite é louca. Vamos fazer um projeto nela. O Eduardo tá aqui, ó. Vai fazer um projeto na bandite. E quero ver vocês falar assim: ah, eu quero com vocês. Não, não vai. Não vocês, vai. Foi ó, bandido agora. Falou que me ia vir. Muito mentiroso. Hã? Não. Ah, vamos ver o som. Vamos junto, rapaziada. Vamos nos carros rebaixados. Fusca, ó. Meu sonho é ter um fusquinha desse, hein? Rapaziadinha, finalzinho de tarde top pra vocês. Tamo, ó, os carros estão um pouquinho baixos porque não pode aumentar muito o som. Ai, cara, tô gostando, hein? Ainda mais agora que eu achei a bandite louca. Tô atrás do Boto mesmo, ele fugiu de mim. Ó, a bandite louca aqui, ó. Tá diferenciada, moleque. Fala, bandite! Ai, coisa louca! Não, eu não sei o que que eu faço agora que o Boto... Olha, Eduardo tá bem louco aí. Ó, vai!
Acabamos de chegar do evento. Cara, que evento top. Primeira vez que eu vou num carro de automotivo assim. O Eduardo tá com um somzinho legal, né? Ah, ele tá, mano. Vamos ver se a gente faz um projeto no meu. Ele falou tipo que assim, ia fazer um projeto no teu carro. O meu carro chamou atenção, porque tá com essa pilotagem diferente. Os caras tudo ficam olhando, né? Mas o que eu quero fazer ainda, gordo? Eu quero pegar e dar uma rebaixadinha nela. Uma rebaixada, né? Rebaixar ela um pouquinho, se der. E vou jogar um somzinho nela. Daí quando nós esses bagulhos assim, fica bem massa, tá ligado? Não, tu sabe que o que assim que eu... Tipo, já tá chamando atenção o carro do Boto. Com som e rebaixada, vai ficar nervosa, mano. Para, Boto, a vizinha, cara. Aí atrás de ti. Aqui, ó, onde eu morava. Vem morar aí, gordo. Eu queria mesmo. Boto, é o seguinte. O Eduardo falou que ele ia fazer um projeto no teu carro. De som. Tu vai deixar ou tu... Bom, mas não vai fazer que nem outra vez da pilotagem que ele pegou meu carro. Ficou assim, um mês. Tipo assim, tu vai querer que nem do Léo, assim. Não precisa que das portas, né? Só atrás, só atrás ali. E um que dê pra tirar e colocar, tá ligado? Mas eu queria, tipo, fazer um paredão de som atrás. Lá no Pará, quem não sabe, eu sou do Pará. E quem tá aqui acompanhando o meu canal, que é do Pará, vai concordar comigo. Lá, cara, é Melody. Funk, é raba-raba. O que é Melody? Melody é o ritmo de... Ah, não é uma cantora, eu achei que era cantora. Tem a cantora também, que é a Melody. Melody. E tem muito paredão de som, cara, meio de julho lá na minha cidade, em Mosqueiro, eles se ajuntam, não sei se a prefeita lá não tá deixando, né? Mas antigamente quando eu morava lá, eles se ajuntam e faz aquele paredão e todo mundo dançando e coisa louca. Qualquer dia eu vou te levar lá no Pará. Quer ir? Tomar açaí, tacacá, mandiçal? Vamos lá, tô com você. Ah, Boto, tu parece que tu não tá querendo som no teu coisa. Não, eu quero, eu tô cansado, velho. Eu tô com dieta e daí eu não comi nada, mano. Ah, só lembrando da dieta, mano. Hoje foi meu primeiro dia da dieta. Eu vou gravar tudo aqui nesse canal e hoje eu tô bastante esgotado. O Boto... 5 dias. 5 dias. Mas tu falou pra mim também que eu ia passar por isso, né? É, o primeiro dia ali é o pior, né, mano? Ah, eu tô ruim. Eu não comi o lanche da tarde hoje, né? Então, agora eu não posso comer um cavalo, né? E tava tendo espetinho lá, só o cheiro já matou. Nossa, eu. Por isso que eu vim embora. Por isso que tu veio embora, mano. Mano, certeza que se eu não tivesse de dieta, eu ia comer lá. Churros. Ai, coisa boa, cara. Crepe. Lá em Boneário, pra quem não sabe, o Boto é lá de Boneário. Lá... Assim, a gente andando na beira da praia, aquele churros top que eu já comi foi lá. Se eu não tivesse de dieta ali na hora, eu não bebi nada, só água, você viu? Só água. Só que, tipo assim, ó, se eu não tivesse na dieta, certeza que eu ia comer churros, crepe e espetinho, certeza. Ou pastel. Matou a pau. Rapaziada, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, porque se a gente conversar mais de comida, com certeza eu vou sair da dieta e não é isso que eu quero. Né, vou desmaiar. Finalizar o vídeo por aqui, você que gostou. Deixa nos comentários muitas sugestões de vídeo, porque eu tô lendo, tô deixando no coração. Tamo junto, tirado.